A gente vai começar então a nossa segunda aula, tá? Página 66, estou no exercício 8. Vamos nessa que é bom a beça, tá? Resolva as divisões a seguir e represente o resultado obtido na reta numérica. Bom, meus amores, a primeira coisa que eu tenho que fazer, não tem como, é saber em número decimal como é cada fração. Não tem como. Então, vamos primeiro fazer esse cálculo, para depois a gente colocar na reta, pode ser? Então, vamos lá. 4 dividido por 5 dá quanto? Quanto dá? Me ajuda aí. Quanto, pro? 4 dividido por 5? Estou na oitava questão, letra A. Tá. Quanto que dá? 4 dividido por 5? Dá 0,8. Fechou, gatinha? Muito bem. Paixão, estou na página 66. Exercício 8, letra A, agora letra B. Bom, 6 dividido por 5 vai dar quanto? 1,2. A. Valor do Almeida, 0,8, gatinho. E o B, Vitorinha falou aí, mas eu não escutei. 1,2. Não, tá errado. Não dá isso, não. 6 dividido por 5. Oxi. Quanto dá? Não, é, claro que não é 1,0. Não, 1,2. Ah, 1,2. Muito bem, Almeida. Agora sim, 1,2. Letra C. 3 dividido por 12 dá quanto? 4. Não, tá doido? 0,25. 0,25. A letra C é 0,25. 9 dividido por 25 vai dar quanto? 0,36. Perfeito, Vitorinha. 0,36. A letra E dá para fazer de cabeça. 10 dividido por 7 vai dar quanto? 7 dividido por 10, né? Quanto dá? 0,07. Não. Claro que não, é um 10. 0,7, 0,7, pro. 0,7. Oxi. Almeida, tem um zero só. O que você falou seria 7 dividido por 100. Mas é 7 dividido por 10. É um zero só, é uma casa decimal só, tá? 3 dividido por 6 dá quanto? Tá 0,5. Perfeito. Agora sim, muito bem. Que se eu dividir por 3 em cima e embaixo, dá 1 dividido por 2, dá meio. Meio é 0,5, perfeito? Agora, 37 dividido por 40 vai dar quanto? 0,95. Perfeito. 0,925, show de bola. E último, letra H. 6 dividido por 8 vai dar quanto? 0,75. Fechou. Bom, colocamos todos os pontos. Vamos lá. Agora, vamos colocar o cara na reta. É, galera, vocês já têm a reta aí, né? Ele já colocou a reta aí. Eu vou fazer a minha reta. Vamos lá. É, vou colocar aqui. Vou colocar aqui o 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou colocar o 1, 1, 2, 3, 4, 5. Muito bem. Bom, eu vou colocar os decimais, que eu acho que para mim fica mais fácil. 0,1, 0,2, 0,4, 0,5, 0,6, 0,8... 0,9. Ao 1, eu tenho 1,1, 1,2, 1,3,
1,4, 1,5. Muito bem. Bom, vamos colocar as letras, galera. Ao invés de colocar o valor, pode ser? Pode ser? Bom, a letra A deu quanto? Letra A deu 0,8. Oh, Almeida, onde é que está o 0,8? Não é aqui, ó? Sim. 0,8. Que letra que eu vou colocar aqui, meu príncipe? Letra A. Letra A. Beleza. Almeida, quanto deu B? O B deu 1,2. Olha 1,2 aqui, é depois do 1,1. Então, aqui vou colocar a letra B, fechou? Ué, Pro, não dá para fazer até o 5 na nossa reta. É, você vai ter que aumentar a reta aí. É, na verdade, eu não vai tanto, ela vai parar aqui no 1,1 mesmo, tá bom? É o que coloquei muito. Deixa no seu assim mesmo, tá bom? Agora, letra C, Almeida, deu quanto? 0,5. 0,25 está no meio da onde, príncipe? Entre o 2 e o 3. Perfeito, gatinho! Letra C. Show de bola, Almeida! Agora, letra D. 0,36 está onde, amado? Em 0,36, a letra T está entre o 3 e o 4. Mas... Perfeito. Ele está mais perto, Almeida, do 3 ou do 4? O 4. Show de bola, molecão. Perfeito. Letra D. Show de bola. Agora, letra E é quanto? 7. Então, 0,7, né? Então, vou colocar aqui, ó, a letra E. Muito bem. O F é quanto? No 5. 0,5. Vou colocar letra E, letra F, 0,5. Agora, letra G é quanto? 9,25. 0,9. Ele tá entre quem, Almeida? Entre o 1 e o 9. Não, entre o 0,9 e o 1, né? Sim. Muito bem. Sim. Vou colocar ele mais próximo do 9. É a letra G. Muito bem. Tá faltando a última. Quanto vale? 0,75. 0,75. Tá no meio de quem, Almeida? Entre os 7 e 8. De bola, molecão. Que letra que é? Letra H. Show de bola. Acabou o exercício. Agora, o exercício 9 era para vocês fazerem, né? Sim. Que letra que deu? Eu coloquei tipo letra... Letra A. Letra A. Bom, vamos pensar o seguinte... O não, A é menor do que o B. É, o A é maior do... Peraí. É, assinale a alternativa que não representa as igualdades destacadas a seguir. Não representa. Muito bem. Ele está dizendo que o A é maior que o B. Muito bem. Então, eu não posso colocar. Não posso colocar. A letra A já está errado. Por quê? Porque, tipo, o B que é maior. Muito bem. Ele está dizendo que o A é maior que o B. Então, primeiro viria o A, depois o B. Então, a letra A, você já pode excluir ela. A letra B, galera, você também, também já pode excluir. Por quê? Porque o A não é sempre primeiro. Perfeito. A letra C. É o único que o A está primeiro. Só que olha lá o quadro que ele deu. O que, que ele está dizendo? O A é maior que o B. Só que ele está dizendo, assinale a alternativa que não representa a igualdade. Então, se o A é maior do que o B, ele está dizendo ao contrário. O que, que é o contrário, então, gente? Que o B é maior...
E o A. Onde é que está escrito isso? Na letra C ou na letra D? O A. Na letra B. Presta atenção, galera. Na verdade, eu não gostei muito desse exercício. Ele deu lá uma sequência, certo? O A é maior que o B é menor que o C, o A está entre o C e é menor do que zero. Muito bem. Ele está dizendo que todas essas informações aí estão erradas. É totalmente ao contrário. Então, se é contrário, galera, veja o primeiro. O que, que ele está dizendo? Que o A é maior do que o B. Se tem que ser ao contrário, o que, que eu posso ler, então? B é maior que o A. Que o B é maior que o A. Qual é a única representação aí que o B está sendo maior que o A? Na A. Não. Na T. Na letra D, não. O B está primeiro do que o A. O B é menor. Isso. Tem que ser ao contrário. O B tem que ser maior do que A. Então, letra B. Letra C. Olha o A. O A está primeiro do que o B. O A é menor do que o B. Então, isso é a letra C. Fechou? Sim. Décimo exercício. E mais. Não gostei desse exercício, é muito confuso, tá? Décimo exercício. O desmatamento da floresta é uma preocupação na escala mundial, podendo citar como exemplo a dificuldade brasileira das queimadas na Amazônia e as repercussões internacionais. Bom, área desmatada, área atual de floresta. Muito bem. Então, vamos ver na Oceania. Tem mais área desmatada ou florestada? Na Oceania tem mais área laranja. Tem mais floresta do que eles estão desmatando, é isso? Tá. Na Ásia, eles estão desmatando mais do que a floresta, pode? Sim. Sim. No? Na África, também a mesma coisa, certo? Na Europa, o que está acontecendo com o desmatamento? Está menor do que a florestada, certo? Sim. Tá. Sim. Na América do Sul, eu tenho 6,8 de floresta e eu estou desflorestando, desflorestada é 2,9. Ainda tem mais floresta para, infelizmente, acontecer isso, né? Na América do Norte e América Central, eu tenho floresta em 9,4 e estou desmatando 3,2. Beleza? Tranquilo? Muito bem. Segundo gráfico, qual o continente que tem mais extensão de floresta em quilômetros quadrados? Veja qual é então, a coluninha mais clara, maior. A maior Ásia. Tá. Com certeza. Só que você esqueceu de uma coisa. Tem que ser a coluna clara. Ah, tá. Então, é a Europa. Europa? Beleza. Qual é a taxa de devastação na Europa lá mesmo? 9,6. Então, olha, a letra A, galera, presta atenção em mim. Letra A, eu tenho 9. Primeira coisa, eu quero saber o nome do continente. Que continente é? Continente Europa, que tem certo? Mais? Sim. Quanto que ela tem mesmo? 9,6, não é isso? Vamos colocar isso em fração? Quanto vai dar? 9,6
96 sobre 10. 96 sobre 10. Muito bem, Almeida. Então, a letra A é isso que ele está perguntando. Letra B. De forma simplificada, escreva a fração que representa a área desmatada. Agora é a coluna escura do continente africano, da África. Quanto que a África está desmatando? Fração 44,5. Show de bola? Então, letra B é a África. África. Quanto que ela está devastando? 4,5. Foi isso, infração? 45 sobre 10. Fechou, molecão. Show de bola. Já era. Já era. Agora, vamos para o último exercício. 11º exercício. O gráfico abaixo mostra o consumo de energia elétrica em uma casa durante os últimos 6 meses. Muito bem. Vamos lá. O mês de julho, quanto mais ou menos ele gastou de energia? 260, 70, sei lá. Linha. Ótimo. Em agosto, quanto ele gastou? 300. Não, 250. Né? Muito bem. Em agosto, agosto já falei, setembro? 250. Outubro? Outubro, 275. 280, beleza. Novembro? O inferno. 320. Tudo bem, 320, 330, legal. E em dezembro? Dezembro, 390. 390, mais ou menos. Sempre a mesma pergunta. Qual mês ele gastou menos? Em setembro. Setembro. Qual mês ele gastou mais? Dezembro. Dezembro. Você sabe me justificar por que dezembro ele gastou mais? Porque é férias. Perfeito, Almeida. Porque é férias. Se é férias, as galera ficam em casa. É férias. Show de bola. De acordo com o gráfico, os meses que o consumo foi maior que 300 quilowatts foram... Quais foram os dois meses que eu mais consumi? 90 e 300. Alternativa, Almeida. Alternativa A. Show de bola. Página 67. Só vou pegar um gole de água ali, porque minha garganta tá meio embaçada, tá? Só 2 minutinhos, tá, galera. Calma aí que eu tô chegando. Agora sim, você dá uma olhada na garganta, melhora o negócio. Bom, vamos lá. Nós vamos começar a matéria nova. Acredito eu que seja a última da unidade, operações com números decimais. Na verdade, operações é adição, subtração, multiplicação e divisão com números decimais, certo? Vamos lá. Para garantir a segurança dentro do parque, muitas câmeras foram instaladas. Elas monitoram os espaços e os visitantes. Em uma sala reservada, profissionais de segurança visualizam quase tudo em... Oi? Quase tudo em tempo real. Adição e subtração. Vamos lá. Uma das câmeras monitoras exclusivas da fila da montanha-russa, que é a atração mais procurada no parque. A organização desta fila
A organização dessa fila para entrar neste brinquedo está representada na figura ao lado. Observe a figura exibida pela câmera de segurança e responda as questões a seguir. Utilize o espaço das ordens para efetuar as operações. Muito bem. Fechou? Então, vamos lá. Bom, o A, quanto que ela está longe da fila? Tem duas pessoas aí com a letra A. Quanto que ela está longe da fila? 18,83. Fechou? 18,83 metros. A família B está quanto? Na verdade, tem antes da B ali, né? Depois tem outro casal lá em cima. Quanto que ele está lá mesmo? 38,25. Depois, quem tem? 101,88. Show de bola. Embaixo do carrinho, tem quanto? 22,80. Legal. E lá na entrada do brinquedo, tá quanto? 36,71. 78, não é isso? 71, pro. Não, 71. De vocês é 71? É, olha aqui. A minha apostila tá 78. Com certeza. Não vi nada. Tá 71, ó. 36,71. E o último valor ali, próximo da entrada, 78? É 78. Ah, então fechou. Muito bem. Sim, sim. Bom, o que nós vamos fazer aí? Ele pediu para a gente colocar todas essas unidades lá nos decimais, beleza? Precisa que eu auxilie ou vocês fazem? A gente faz. Não, a gente faz assim. Peraí, só uma coisa. A gente tem 1, 2, 3, 4 espaços e a gente tem 4 valores. Tem mais de valores? Tem 6. Bom, vamos lá. Vamos ver a letra A se ajuda. Ana é filha. A Ana é a última pessoa da fila e está localizada no ponto A da figura. Bom, então A é a última pessoa da fila, está localizada no próximo ponto. Qual é a distância que ela está do parque? 18,83. Então, coloque lá 18,83 nesse quadro. Precisa de ajuda? Não. Certeza? Sim. Então, coloca 18,83. Próximo. Seu filho João está com muita sede e quer comprar uma água no carrinho localizado perto da fila da montanha russa, no ponto B. Qual é o ponto B? 22,80 metros. 22,80, muito bem. Coloca lá. Agora, observando ao trajeto da fila, quantos metros ela precisa percorrer até chegar no carrinho? 78. Então, peraí, ela vai ter que somar 3 valores para chegar no carrinho. Quantos valores é... Gente, meu pai do céu. Quantos valores ela vai ter que percorrer? O 18,83, muito bem. Ela vai ter que percorrer 38,25 e ela vai ter que percorrer 101,88. Ah, é isso aí. Então, apaga o que você colocou aí do lado, galera. Tá errado. Ele quer saber qual que é o trajeto que essa pessoa vai ter que chegar no carrinho. Então, a primeira distância é 18, quanto? 83. Esse você pode deixar. Depois, a próxima distância é 38, 25. Show de bola. E próximo do carrinho ali vai ser quanto? 101,88. Gente, o que eu vou fazer para saber quanto que ela tem que andar? Somar. Vamos somar? 3 com 5 dá quanto?
8. 8. 8 mais 8? 16. 6. 6. Vai 1. Muito bem. 8 mais 8 vai dar quanto? 16. Mais 2. 18. Mais 1? 19. 19. Então, 9 foi 1. 8 mais 8 vai dar? 16. 16. 16 mais 1? 17. Mais 1 que você trouxe lá? 18. 18 vai 1. 1 mais 1? 2. 2. 5. 5. E aqui tem um sozinho. Qual é a distância que a mulher vai ter que percorrer para chegar no carrinho? 158,96. Fechou? Agora, galera, coloca, ó, esses três dados nessa coluna do lado direito e coloca a somatória embaixo da letra A, beleza? É a resposta da letra A, não é? Ou é a letra B? É da letra A. Nossa. Fechou? Sim. Uhum. Tranquilo? Uhum. Muito bem. Agora, presta atenção. Só um minutinho, por favor. Agora, na letra B. Após comprar a água no carrinho, quantos metros de fila ela precisa percorrer para chegar à entrada do brinquedo? Bom, no carrinho, qual a distância que está lá? É 78. 28 e 80, não é? 22,80. Então, coloca na tabela já o 22,80. Depois, ela vai andar quanto mais? Vai... Ah, vai mais... 36,71. Perfeito, coloca na tabela. 36,71. Mais. Na primeira é 18. Na primeira é 22,80. E o outro é 78,00. Isso. Na segunda linha, você vai colocar 36,71. E a última, 78. Calma aí, 33. 36, né? Eu coloquei errado. Isso. Então vamos lá. Vamos fazer as contas para ver quanto deu. 22,80. Depois eu tenho 36,71. Depois eu tenho 78 exato. Aqui vai ficar um, beleza? Sim. 7 mais 8 vai dar quanto? Vai dar 15. 5 vai 1. 1 mais 2 deu 3. 3 mais 6 dá quanto? Dá 9. 9 mais 8 vai dar? 17. 7 vai 1. 1 mais 2? 3. 3 mais 3, 6. 6 mais 7? Dá 13. Então, quantos metros a pessoa vai ter que andar do carrinho até a entrada do parque? 137,51. Show de bola! Mais 5 mil. Pronto? Sim. Prontitos, gatinhos? Sim. Letra C, podemos fazer? Sim. Agora eu pergunto, qual é o maior percurso percorrido por Ana e João do fim da fila até o carrinho ou do carrinho até o brinquedo? Bom, presta atenção. Qual a maior distância? Do fim da fila até o carrinho. Então, ó, na letra A, quanto deu a distância? Deu 158,96. Tá.
e do carrinho até o parque? 137,51. Qual é a maior distância? A primeira. A primeira. Então, escreva lá na resposta a maior distância. Tanto. Por que que o 4 no pé não vai ter uma soma? Quê? Por que ainda tem o quadrinho de centena, de dezena, de... Qual quadrinho? Só primeiro escreve. A maior distância percorrida... é do final da fila até o carrinho da água. Agora, por que que ele fez esse quadrinho aí? Qual que é a maior distância mesmo, galera? 1.500... Que mil? É 156... vírgula 96. Só que agora eu quero saber qual que é essa distância. Menos quanto, galera? Ô, pro, é 158. É 158. É. Perdão, desculpa. 158. Vamos arrumar. 158. Qual é a distância do carrinho até a entrada? É de 137,51. 137,51. Almeida, coloca esses dois valores, esse e esse, na sua tabela. Sim, por isso que é a tabela que eu fazer. Só que agora, que sinal que eu vou ter aqui, galera? Menos. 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 Vamos fazer menos? 6 menos 1? Dá 5. 9 menos 5? 4. 4. 8 menos 7? 1. 5 menos 3? 2. 1 menos 1? 0. Então, qual é a diferença das duas medidas? 21,45. 21,45. Não, é 19. Não. Não, como... Ah, foi verdade. E, Almeida, você falou, não falou nada. É porque eu entendi que, era, que o 7 era um 9. Ah, não. Meu 7 é feio mesmo. Fechou? Tranquilo? Sim. Sim. Semana que vem começamos daí. Beijo, meus amores. Excelente final. Beijo, de semana. Pro. Tchau. Obrigada, tchau. Tchau, amores. Tchau.